Já. Olha aí, estou aqui em cima. Não. Estou em cima, bem aqui da ponte. Da ponte aqui na Vila Demar de Açailândia. Viaduto. Do viaduto. E tem um trem vazio aqui parado e tem outro trem carregado vindo ali. Não adianta. Depois eu pergunto. Vai reparar, mas na frente ali. Não pode subir não. Tá bom. Tem que chegar perto dela. Isso aí. Tá indo. O vazio já tá indo. Acho que ele tá esperando outro passar. Dois trens se cruzando na ponte, em cima do viaduto. De novo, dois trens se cruzando. Dois trens se cruzando bem aqui. O vazio acabou de sair. E esperando o outro passar. Esse vai ser o melhor vídeo. Esse vai ser o melhor vídeo. Top. Urubu. Ali, ó. Vixe, Ave Maria, o negócio tá levando a cadeira. Então dizendo pro senhor que o trem vazio tá levando a cadeira. Vazio, tchau. Já até começando a chover. Parar. Não pode ter dois parados, um primeiro carregado vazio. Não pode nem parar os dois.
O trem vazio já foi, tava esperando tudo passar, não tava? Vixe, ai não. Não para. Tomara que ele não pare. Aqui. Não para. Não, nada disso. Eu vou pensar na cabeça, não para. Ai. Aquele trem que eu olhei no dia 28, ele não parou, ele foi direto. Não. Confirme, é pra parar ali e não. A chuva cobre o sol. Eu disse pro senhor que a chuva cobre o sol. Então, porque o sol tá voltando, se tá chovendo pouco. O rap tá bem ali no final. Ixi, mas esse trem vai ser rápido mesmo. Ufa. Daqui a pouco ele tá, no outro dia não tá parando. O rampo tá bem ali no final, ó. Ali no final. Oxe, por ali onde é que as pessoas vão para bem ali. (923). Olha aí, ó, tá escrito. O que quer dizer isso? Sentiu a ponte que tremeu? Sentiu? Viu? Tá tremendo? Porque o trem passando. Porque toda vez uma pessoa olha pro trem fica se tremendo. Que lá para tua mãe, viu? O quê? Numa farmácia comprar remédio faz copa pra tua irmã. Não fala, porque senão você vai atrapalhar o vídeo. Fala depois. Bicho, o mineiro tá... é torto. Vixe, mas esse trem vazio é rápido.
Porque a cor do trilho é a mesma do vagão. Porque a cor do trilho é igual a do vagão. Porque eles são tudo feitos de ferro. O ferro é dessa cor. Ferro preto. E o help? Help? Help. Olha, hoje tu viu 2 vezes 2, tu viu? Não, vi 3. Viu 4. Ixi, só tá melhorando. Help. Help. Eu ainda nem olhei o trem de passageiro na ponte. Mais ou menos. Eu olhei e falei, bem vindo daqui, não vindo daqui da ponte. Help.